Para o amigo que falou aí que o Matheusão jogou 180 minutos, eu lamento informar, tá? Ele está completando para mais de 200 minutos hoje. Ele já tinha 112 minutos, com mais 96 hoje. O Rafa, que é bom de conta aí, vai me ajudar, mas dá 218 minutos, coisa assim. 208 minutos, coisa assim. Então, já tem para mais de 200 minutos. E aí, se você for 208, ver. Marcão. Oi? 208 208. mesmo. 108, aí só em termos de comparação, o Varela tem 135, o Fabrício Bruno tem 141, o Davi Luiz tem 196, o Ayrton Lucas 174, o Gerson 199, tá? Ele já jogou no Campeonato Carioca mais que o Gerson. O Everton Ribeiro 165, o Arrascaeta 198, o Mateuzinho 152, o Cebolinha 153 e o Léo Pereira 146, só com base de com base para comparação. Então, assim, o Matheus não tem para mais de 200 minutos, né? Ele chega perto aí dos que mais jogaram, né? O Santos tem 287, o Thiago Maia com 241 e o Gabigol com 241. Então, o Matheusão hoje no elenco é o jogador com a quarta maior minutagem, desse elenco. Alguma coisa errada tem, né? O Thiaguinho vai para mais de quase 200 minutos também, né? Ele tem 98 minutos do primeiro jogo, mais 96 minutos desse jogo. Então ele vai beirar ali 190, ali 190 e pouquinhos minutos, né? Que também é um absurdo, né? Falar um pouco com relação ao jogo, achei o jogo frustrante, achei o jogo muito ruim, achei o jogo pior do que o jogo do Aldax, até porque o Bangu é melhor do que o Aldax, né? Então ele coloca o Flamengo em mais dificuldades do que o Aldax. Foi um time que tentou pressionar a saída de bola do Flamengo e o Flamengo se viu em muitos maus lençóis quando pressionado na saída de bola. E aí a gente começa a dar muito chutão, a gente perde várias bolas ali no campo defensivo, algumas delas perigosas, né? E o gol acaba saindo assim, né? E com isso a gente não consegue criar também. Ofensivamente o time foi muito mal no primeiro tempo, a gente não conseguiu criar, até porque a gente não tinha essa saída construída, né? Muitas vezes a gente chutava essa bola, rifava essa bola, ou essa bola não chegava com qualidade no meio de campo. E aí o time do Bangu conseguia facilmente neutralizar os ataques do Flamengo. O que de melhor aconteceu no primeiro tempo foi uma arrancada do Vertonghen ali pelo lado esquerdo, conseguiu um cruzamento para trás, mas a bola não chegou. E aí teve um chutaço do jogador do Bangu que pega no travessão, né? E aí saiu o gol do Bangu, né? Numa pichotada ali do Everton também, entregando o gol, né? Ainda tem um azar, a bola vai ali pelo lado esquerdo, o Marcos Paulo tenta tirar, a bola acaba sobrando do lado esquerdo do ataque do Bangu para finalização. Matheus Cunha faz a defesa e a bola acaba sobrando no meio de campo, no meio da área, para finalização do volante ali do Bangu, se eu não me engano, o Ricardinho, né, que fez o gol. E aí acaba o primeiro tempo. No segundo tempo, o Flamengo volta com uma postura um pouco melhor, né? Um pouco diferente. Consegue dar uma pressão maior no time do Bangu no campo de ataque, né? E aí consegue recuperar algumas bolas. E aí acaba saindo o gol, né? Numa recuperação de bola do Matheusão. Que é impressionante o que toma de decisão errada o Matheusão, né? E hoje tomou algumas decisões erradas, inclusive no lance do gol, não é ele que passa a bola pro Lohan, né? O jogador do Bangu tira a bola dele e a bola acaba sobrando no Lohan. E aí a gente vê a qualidade do garoto, né? O garoto jogou para a perna direita e enfiou um balaço no ângulo do goleiro do Bangu, que ficou sem reação. E aí o Flamengo melhora no jogo, né? Melhora e aí tenta fazer o segundo gol. Mas eu achei, desde o primeiro tempo, já tinha comentado com o Cleitinho na transmissão, o Flamengo perdeu o meio de campo no primeiro tempo pro Bangu. Mas no quantitativo de jogadores ali, né? E aí você ficar com Igor Jesus e Everton e deixar essa armação de jogada só para o Lohan, eu acho que é muito pouco, né? E aí no segundo tempo, a gente ainda assim conseguiu, né, por algumas vezes ali, a fazer algum tipo de jogada no segundo tempo. E aí entra o Peterson, né? E aí o Peterson foi a minha grande esperança de falar: bom, agora a gente tem mais um jogador para poder armar as jogadas ali junto com o Lohan. O Peterson até entra bem, mas logo o nível cai e a gente não consegue ter o volume necessário para fazer o segundo gol. E aí chega ali por volta dos 35, 38 minutos, entra um fator que
para mim, foi determinante para o empate, né? A experiência do time do Bangu e a inocência do time do Flamengo. Os caras simplesmente furaram a bola ali e não teve mais jogo, né? Eles prenderam muito bem a bola, inclusive no campo de ataque, né? Ganhando alguns escanteios, ganhando algumas faltas ali pro Bangu ali no campo de ataque. E aí o Flamengo não atacou mais, finalizou o jogo no 1-1 mesmo. O Flamengo não conseguiu a vitória. Eu fico frustrado não com o placar, né? Até porque a gente tem aí um time sub-20 jogando contra um time profissional. Não é o placar que me preocupa ou que me deixa chateado no jogo de hoje. O que me deixou chateado no jogo de hoje foi a quantidade de erro técnico que esse time teve. É muito erro de domínio, é muito erro de passe e é muita tomada de decisão errada, né? O Matheusão tem um contra-ataque para sair com o Lohan passando de um lado, o Everton do outro. E ele tenta cobrir, assim, de longe ele tenta cobrir o goleiro do Bangu. Ali, se ele carrega, se ele dá mais dois, três toques na bola, os garotos iam entrar e ele poderia ter feito uma jogada muito melhor, né? Então, assim, eu acho que, além da qualidade técnica, e aí eu vou fazer a pergunta que eu fiz lá na Dali, né? Aqui, claro, com muito mais gente, eu sinto o Flamengo com muita dificuldade de domínio de bola. Eu não sei se é a bola, eu não sei se é o gramado. Eu senti essa dificuldade no jogo passado no Maracanã, com os titulares, né? No jogo que a gente ganha de 4 a 0, de 5 a 0, perdão. E hoje eu senti a dificuldade também. A bola meio que morde a canela dos jogadores, sabe? Não tem esse domínio. E o jogo de hoje é muito baseado nisso. Mas mais do que isso, eu vejo um problema seríssimo tático nesse time. Esse time não tem. Você vê que o trabalho coletivo desse time é muito pobre. E aí vai uma crítica ao Mário Jorge, específico. O ano do sub-20 do Flamengo já não foi bom. O ano do sub-20 do Flamengo é muito longe daquilo que a gente já conseguiu em anos anteriores. Aí você vai me falar: ah, Marcão, mas mudou a geração. Tudo bem. Mas não é possível que a gente, em um ano, chegue somente na final da Guanabara com o time sub-20. Eu acho que é muito pouco, né? E esse foi o resultado que a gente teve com o Mário Jorge no ano de 2022. Não consigo ver um trabalho tático condizente para esse time sub-20. Acho que a gente tem bons valores nesse time. Não vou crucificar nenhum jogador, tá? Já de antemão. Acho que alguns jogadores fizeram uma péssima partida hoje, mas não vou crucificar ninguém, até porque são jogadores que são do sub-20, ainda estão em desenvolvimento, mas o trabalho tático desse time me causa preocupações. O trabalho tático desse time é muito pobre, né? Então, fica aí um ponto de alerta para o trabalho em si do Mário Jorge, né? É um time que vai muito na individualidade. Eu acho que às vezes a gente, sabe? Não, coloca a bola no Lohan lá, vê o que que sai. Pô, o Peterson, né? Quando a gente ainda tinha o Matheus França nesse time, era muito isso que acontecia também, né? O Matheus França às vezes botava o jogo debaixo do braço e aí conseguia ter algumas soluções ali, colocava o Matheusão em condições. Hoje o Matheusão teve uma finalização porque ele ainda decidiu errado, que não era nem para ele finalizar aquela bola, né? Era para ele carregar e fazer o passe. E ele tentou cobrir. A bola tem queimado muito no pé do pessoal. Eu tenho sentido isso, o time foi muito afobado hoje, mas tem o problema tático, a deficiência tática desse time me preocupa muito mais do que a deficiência técnica hoje vista por grande parte dos jogadores, Cleitinho. Assim, a minha opinião sobre, até assim, de uma maneira mais geral, eu acho que o time reflete exatamente o que é o treinador que está à beira do gramado. O time é exatamente o que o Mário Jorge é. Desculpa, gente, o Mário Jorge é fraco. É inadmissível um treinador, e assim, com todo respeito a ele, está começando agora, pô, está tendo a oportunidade de botar a equipe sub-20 do Flamengo em mais uma partida do Campeonato Carioca, que um montão de gente está vendo. Um montão de torcedores estão indo ao estádio para poder acompanhar, mas com todo respeito, cara, essa equipe condiz exatamente com o que é o Mário Jorge na beira do gramado. É inadmissível um treinador não conseguir fazer uma leitura básica de jogo para entender que tem jogador ali. E eu não estou dizendo do Mateuzão, não. Eu acho que o Mateuzão, por si só, pelo menos ele se esforça. Mas é vergonhoso você ter que ver o Thiaguinho completar mais um jogo com a camisa do Flamengo.
É vergonhoso você ver que o Thiaguinho está tirando espaço de um outro moleque que poderia estar usando melhor esses 90 minutos, ou pelo menos tentando usar melhor esses 90 minutos. O Thiaguinho, que foi um jogador que foi emprestado, porque nitidamente o Flamengo entendeu que não estava no momento dele, ele volta e ele continua não estando no momento dele. Ele volta do empréstimo pior do que quando ele foi. Literalmente, ele é um jogador que está deixando uma mensagem pior do que a primeira que ele deixou há um ano atrás, talvez. E por que eu estou dizendo que o time é o reflexo desse treinador? Porque, da mesma forma que é inadmissível alguns jogadores completarem a partida, é inadmissível um treinador não conseguir fazer o básico, que é gerir as suas substituições. Ah, Cleiton, mas você está pegando pesado, substituição é algo muito simples. Substituição muda jogo. E hoje em dia, 5 substituições podem fazer alguns técnicos ruins serem técnicos até medianos, porque o cara pode conseguir trazer um jogador do banco que faz a diferença e vira o talismã do cara. E não foi só nesse jogo que o Mário Jorge morreu com 2 substituições. No jogo da estreia, ele também morreu com 2 substituições. Então isso mostra o quão ruim é ele à beira do campo para gerir esses jogadores, que mais uma vez, muitos deles não conseguiram fazer o que se esperava. Vou dar um exemplo. Hoje o Lohan completou 90 minutos jogando bem. Primeiro jogo com 16 anos. No jogo da estreia, esse moleque jogou, sei lá, 15 minutos, pô, no Maracanã, num gramado melhor do que o gramado de Volta Redonda, na frente de muito mais torcedores, e ele podia ter tido muito mais minutos do que teve na partida de estreia, que foi no Maracanã, com seus 15 minutos. Então, assim, foram 5 minutos, 4 minutos. Então, assim, o gerenciamento do Mário Jorge é o que reflete esse time não produzir. E aí a gente tem que ver jogadores que têm individualidades que sobressaem. Hoje a gente viu um Lohan, que realmente é um jogador diferenciado. A gente viu um moleque com 16 anos estreando numa partida como profissional, os 90 minutos, conseguindo, mesmo com a dificuldade que a equipe implementou, conseguindo produzir alguma coisa. A gente viu um Vertão, que é um jogador que a gente, teoricamente, espera até um pouquinho mais, por já ter tido um pouco mais de rodagem na equipe principal na temporada passada, conseguindo produzir alguma coisa. A gente viu um Matheus Cunha, que por mais que não apresente muitas chances para fazer o seu trabalho, hoje no gol do Bangu, ele fez uma puta defesa. Uma puta defesa no primeiro chute e, infelizmente, contou com o azar da bola sobrar no pé do cara do Bangu. E ele foi lá e fez o gol que não tinha goleiro dentro, debaixo da trave. Então, assim, é uma pena a gente ver que o Sub-20 está largado. Literalmente, a verdade é essa.